Eu tenho peitos grandes, meus seios são proporcionais. Eu amo ter peitos grandes, meus seios crescem toda vez que eu respiro. Eu sei que os meus peitos são grandes, meus seios são do tamanho ideal. Meus peitos são tão grandes que parecem silicone, meus seios são enormes. Eu amo ter peitos grandes. Eu tenho peitos grandes, meus seios são proporcionais. Eu amo ter peitos grandes, meus seios crescem toda vez que eu respiro. Eu sei que os meus peitos são grandes, meus seios são do tamanho ideal. Meus peitos são tão grandes que parecem silicone, meus seios são enormes. Eu amo ter peitos grandes. Eu tenho peitos grandes, meus seios são proporcionais. Eu amo ter peitos grandes, meus seios crescem toda vez que eu respiro. Eu sei que os meus peitos são grandes, meus seios são do tamanho ideal. Meus peitos são tão grandes que parecem silicone, meus seios são enormes. Eu amo ter peitos grandes. Eu tenho peitos grandes, meus seios são proporcionais. Eu amo ter peitos grandes, meus seios crescem toda vez que eu respiro. Eu sei que os meus peitos são grandes, meus seios são do tamanho ideal. Meus peitos são tão grandes que parecem silicone, meus seios são enormes. Eu amo ter peitos grandes. Eu tenho peitos grandes, meus seios são proporcionais. Eu amo ter peitos grandes, meus seios crescem toda vez que eu respiro. Eu sei que os meus peitos são grandes, meus seios são do tamanho ideal. Meus peitos são tão grandes que parecem silicone, meus seios são enormes. Eu amo ter peitos grandes. Eu tenho peitos grandes, meus seios são proporcionais. Eu amo ter peitos grandes, meus seios crescem toda vez que eu respiro. Eu sei que os meus peitos são grandes, meus seios são do tamanho ideal. Meus peitos são tão grandes que parecem silicone, meus seios são enormes. Eu amo ter peitos grandes.